Olá pessoal, tudo bem com vocês? Vamos para mais uma aula de avaliação diagnóstica. Vamos continuar então os nossos estudos. Eu tinha deixado uma pergunta para vocês, um exercício sobre diagnóstico de anemia. Então vamos resolver encontrar a resposta correta. Observe um hemograma com os valores de VCM, HCM, CHCM e a hemoglobina. Os valores estão aqui do exame né? uma hipótese. E os valores de referência que sempre apresentam-se no exercício. Tá? E a partir disso, então, o diagnóstico desta anemia deste paciente. Bom, primeira coisa, né? como a hemoglobina está abaixo de 12%, então é considerado um quadro de anemia, e os outros valores vão diferenciar o tipo de anemia. Como VCM, HCM, CHCM, todos os três. Estão abaixo dos valores de referência apresentados, nós temos um quadro de anemia que se chama microcítica e hipocrômica, ou seja, possui uma microcitose e uma hipocromia. O que, que isso significa? Pouco pigmento nas hemácias e as hemácias estão pequenas. Típico quadro de anemia por falta de ferro, ok? Esta é a resposta correta. Bom. Seguindo, então, agora nós vamos falar sobre o lipidograma. O lipidograma é um exame também muito importante né, na área da medicina. O educador físico, né, o profissional de educação física, trabalha também no ajuste do exercício físico para combate de diversas doenças. E o lipidograma, também chamado de exame de colesterol, apresentam-se valores de colesterol total, triglicerídeos, e nós também temos as lipoproteínas, que é a junção de lipídios mais proteínas, que são. O HDL, que é a lipoproteína de alta densidade, o LDL, que é a lipoproteína de baixa densidade, e o VLDL, que é a lipoproteína de muito baixa densidade. Tá? Elas estão relacionadas com diversas doenças, como, por exemplo, doença arterial coronariana, hipertensão arterial sistêmica, entre outras que hoje são muito comuns dentro da sociedade brasileira e o, e o profissional de educação física trabalha né, como terapia ao combate dessas doenças, ou seja, o exercício físico ele é fundamental na tentativa de melhorar, de ajustar os valores do perfil lipídico, tá? principalmente na melhora qualitativa, na funcionalidade dessas lipoproteínas. Muito se discute hoje na literatura, né, o efeito do exercício físico na redução de VLDL, na redução de triglicerídeos, no aumento do HDL e na redução do LDL, tá? Mas hoje é, é bem trabalhado na literatura que a dieta, a dieta funciona melhor na redução e no aumento dessas lipoproteínas do que propriamente o exercício. O exercício está mais vinculado com a funcionalidade dessas lipoproteínas, tá? principalmente com HDL e LDL. Bom, mas o que, que sai então nesse exame? Quais são os valores de referência e por que, que é importante nós sabermos disso? Bom, o colesterol total hoje tá? é indicado que os valores estejam abaixo de 190mg por decilitro. Isso sai no exame, tá? para a melhora da saúde, da qualidade de vida né? e também para o controle de algumas doenças. Ainda nós temos o HDL colesterol, esse é muito importante, pois trabalha no transporte reverso do colesterol, e o HDL é interessante que seja hoje valores maiores que 40 miligramas por decilitro. Os triglicerídeos, que são três ácidos graxos acoplados a uma molécula de glicerol, por isso que é triglicerídeo, menores que 150. Os triglicérides ou triglicerídeos tem que estar abaixo de 150, ok? Ainda. O LDL colesterol, este sim, muito vinculado a placas de ateroma, por exemplo, porque se ele penetra na camada íntima do endotélio, ele pode se tornar oxidativo, inflamar né, uma artéria e causar um problema de saúde. Desejável que seja menor que 130 miligramas por decilitro. O não HDL colesterol, que nada mais é tudo que não é o HDL, encontra-se esse valor tendo o colesterol total e diminuindo o HDL colesterol, então chega-se a um valor, o não HDL, que deve estar menor que 160 miligramas por decilitro. E para chegar aos valores de LDL colesterol, quando o médico, por exemplo, não tem este valor, ele pode fazer um cálculo. Ele pode predizer o LDL colesterol por meio das informações que ele já tem. Como que é feito então esse cálculo? A partir do valor do colesterol total, diminuindo o HDL e colesterol e diminuindo os triglicerídeos na divisão por X. E quem é esse X? Esse X é uma variável que vai depender do não HDL e do triglicerídeo, que é um número que varia de 3,1 a 11,9, como está mostrado nessa tabela que está nas diretrizes. Na sociedade brasileira de aterosclerose e dislipidemia. Então, olha só, para encontrar aquele númerozinho, aquele x, nós vamos olhar o não HDL, obtendo o colesterol total menos HDL, encontra-se o não HDL, a faixa que se encontra e cruza com o valor dos triglicerídeos. Tá? Tendo essas duas informações, eu vou encontrar dentro deste cruzamento um valor de x. Que eu vou jogar na fórmula, que o médico joga na fórmula e calcula o LDL colesterol, ou seja, uma predição do LDL colesterol. Vamos ver um exemplo, então? Vamos ver um exemplo que eu trouxe para vocês para nós raciocinarmos em encontrar os valores de LDL, certo? Bom, um lipidograma mais uma vez, né, falando que é um exame importantíssimo para o perfil lipídico, onde nós encontramos colesterol total, triglicerídeos, HDL, LDL, VLDL também em algumas situações, tá? E o não HDL, que é feito pela fórmula de colesterol total menos HDL. Importantíssimo saber disso, porque o exercício físico é uma terapia não farmacológica combatendo diversas doenças que estão associadas com níveis desregulares, desregulados, tá? desses lipídios, desse perfil lipídico que o paciente apresenta. Então, num lipidograma de uma mulher de 29 anos, praticante de exercício físico há 5 anos, encontra-se os seguintes resultados. Apenas um exemplo hipotético para nós trabalharmos o cálculo do LDL. Então, olha só. Apresentou-se nesse exame colesterol total 185 miligramas, ou seja... Por decilitro, ou seja, está considerado como normal. Triglicerídeos está com 140, também está dentro do quadro indicado para a saúde. E o HDL colesterol, 40 miligramas por decilitro. Certo? Nesse sentido, nós temos aqui um adulto, porque esses valores estão vinculados a pessoas adultas acima de 20 anos. Tá? E agora nós queremos saber qual é o LDL colesterol desta mulher de 29 anos praticante de exercícios físicos avançada já há 5 anos. Então vamos lá. O passo primeiro passo é nós encontrarmos o não HDL. O não HDL encontra-se obtendo o colesterol total que está aqui, 185 menos 40, que é o HDL, as informações obtidas no lipidograma, e nós encontramos um valor de 145. 145 miligramas por decilitro. Neste sentido, nós fazemos, então, o próximo passo, que é encontrar o LDL colesterol pela fórmula: colesterol total menos HDL colesterol menos a divisão de triglicerídeos por X. Esse X. Nós vamos encontrar lá naquela tabelinha que eu mostrei coloridinha lá para vocês, fazendo a referência dos valores de triglicerídeos e de não HDL. Então, o não HDL, que é 145, e o triglicerídeos, que é 140, quando eu for cruzar a tabela, eu vou encontrar o valor de X de 5,6. É uma informação que você encontra na tabela, ok? É só olhar a tabela novamente e ver que 5,6 está. Na faixa que compreende o não HDL de 145 e o triglicerídeos de 140. Bom, tendo essas informações, é só desenvolver então o procedimento matemático. Primeiro faz a divisão de 140 por 5,6 e o restante do cálculo. Feito isso, nós vamos chegar a um LDL colesterol de 120 mg por decilitro. Essa conta resulta em 120 mg por decilito. Os valores de referência para adultos, menor que 130. 30 miligramas por decilitro. Portanto, esta mulher apresenta valores normais de todo o perfil lipídico apresentado no exame. Tá ok? Bom, se tiverem dúvidas, tragam para a sala de aula. Eu agradeço a atenção de todos vocês. Um forte abraço e até o próximo vídeo.